always come around, don't I? And I know sometimes I'm bringing you down, but I always make you smile, don't I? We're like the waves on a big blue stormy sea, but still you're the one who brings out the best in me. Sejam tudo bem, nós aqui também estamos todos bem, graças a Deus, estamos com muita saúde e muita alegria, disposição para mais uma semaninha. Se é novo por cá, seja muito bem-vindo. O meu nome é Sofia, seja bem-vindo aqui à minha casa, na aldeia onde eu vivo com o meu marido e os meus três filhos. E neste canal nós partilhamos aqui uma nossa jornada desde a mudança da cidade de Lisboa, não é? Para o norte, para a aldeia, para o campo.
E todas estas aventuras que estamos a ter, adaptação, cultivo de hortinha, procura de uma vida mais sustentável e mais natural. Isso é o que mais nos motiva a estarmos aqui e a vivermos da forma que vivemos, é procurarmos sermos mais autossuficientes, sustentáveis, ter uma vida mais natural possível, com que os nossos filhos sejam criados o mais perto da natureza possível. E claro que aqui também partilhamos a nossa rotina, não é? De família, de 5. Partilhamos também, eu partilho aqui também a minha rotina de mãe, de esposa, mulher que trabalha, enfim. Ou seja, é um mundo todo envolvido, não é? É um mundo familiar, vamos dizer assim. Olhem, no vídeo de hoje, viram que eu comecei já bastante cedo. O que é que eu estive a fazer? Eu já estive a preparar o jantar. Comecei a cozinhar em slow cook logo de manhã. Coloquei uma parte do cachaço, que é para fazer um estufadinho logo, né? Para fazer um slow cook, eu queria que a carne ficasse mesmo aquela carne ao ponto de se desfazer, para comer com um pãozinho, né? Fazer um arrozinho com legumes e ter o jantarinho pronto. Assim não tenho que me estressar com mais nada, porque hoje tive um dia bastante atrapalhado no trabalho, bastante intenso. E pronto, e tive também bastante trabalho do computador, que ainda tenho, edições de vídeos, enfim, trabalho de computador. Mas tive que sair agora, dar uma saída rápida, salvo seja, porque preciso de ir ao hospital, ao obstetra, a buscar uma declaração. E pronto, vim aqui com a Beatriz à costureira. Vou buscar umas calças, está aqui a Beatriz e o Joaquim comigo. E pronto, e agora vou, mas é lá, então, ao hospital, buscar a declaração. Acredito que vá buscar depois o Miguelito na escola. Provavelmente vou apanhar trânsito na cidade. E depois, quando chegar a casa, vamos dar continuidade aqui ao nosso vlog também. Então, eu tenho muito gosto de vos ter comigo. E eu espero que vocês gostem de nos acompanhar também. Thor, estás a fazer Thor? Vais passear à noite? Já ficou de noite, não é, Thor? Está de noite. Vou tirar aqui. Olhem, a salsinha eu tenho que tirar, que está a ficar desidratado já. Olhem. Vou levar um raminho só. Anda, Thor. Thor, anda para casa. Vamos? Psh, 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 psh. Ana? Estão a crescer bonitas. Ana, Dorita, Ana. Ana, vais para casa? Tomazinho, que foi, Tomazinho? Fecha, Thor. Que foi? Olha o Tomazinho! Vamos ver como é que ficou aqui a nossa carne. Olhem, a carne está toda desfeitinha, exatamente como eu queria que ficasse, que é para fazermos então as sanduíches. Vou pegar então na carne. Primeiro, o que é que vou fazer? Vou tirar isto e vou triturar para o molho. E vou tirar a carne e colocar aqui. E depois passar o molho por cima, este caldinho com os legumes, que é para regar aqui em cima. Agora não consigo fazer, que eu estou com o Joaquizinho no colo. Então eu vou tirar a carninha devagarinho e depois vou passar então estes leguminhos. I know that I haven't been who I was.
I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. Só adicionar aqui um bocadinho de páprica. That I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do. Always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do. E depressa se fez noite, não é? O tempo passa assim a voar. Para jantar, vamos então ter a carninha. A carne que fiz em slow cooker, então vai ficar tenrinha, vou pegar a mesma carne de tenrinha, que é para poder, a Beatriz, que é para poder ficar meia desfiada quando se vai colocar no pão. Acho que era aí, filha. Então vamos fazer, acompanhar com arroz, massa para quem quiser, uma saladinha. E aqui o molhinho que vai sair da carninha, que é um molho com legumes, que eu deitei bastantes legumes, triturar. Fica nutritivo tanto para comerem só com a massinha, como para regar a carninha por cima. Então, vamos lá mais à obra, porque já está quase a chegar a hora da janta e eu gosto de pôr a jantinha cedo em casa para não estragar aqui as rotininhas dos meninos, não? Já está, minha, podes vir. O Miguelito estava em explicação, então eu preparei-lhe um pratinho bem fofinho, como ele gosta, para ele comer enquanto que está na aula, e soube-lhe bem que ele mal saiu, queria repetir. Então, queridas amigas, para a sobremesa eu estou aqui a pensar em fazermos uma mousse de chocolate caseirinha. Parece bem? Pronto. E os ingredientes também são muito simples de organizar. Precisamos de 6 ovos, separar as gemas das claras, precisamos de 200 gramas de chocolate, uma colherzinha de manteiga e assim, dizem que gostam de deitar 10 colheres de açúcar, mas eu normalmente deito sempre 5 e metade. Acho que já é bom, acho que já é bom. Então, como é muito simples, enquanto que preparamos ali as coisinhas para mesas, etc, vou fazer já a mousse. E deixo repousar aqui um bocadinho no frigorífico, os miúdos gostam mesmo dela assim meia molita e tal. Então, vamos lá. Aqui as claras, vamos então
Pôr-as a bater. Queridas amigas, já temos aqui a manteiga derretida com o chocolate. Agora vamos adicionar aqui aos pouquinhos as gemas e mexer bem. Vamos adicionando as 6 assim aos pouquinhos. Mexer bem. Eu aqui já tenho até aqui as natas batidas, as natas, as claras em castelo. Este barulho é o Joaquim, está aqui a abrir e a fechar portas. Vocês desculpem lá. Sabem como é que é uma casa com crianças? Estou aqui e estou a ver o que ele está a fazer. Vou dar aqui mais estas minhas. Com o próprio calor aqui da placa, não é? Da água que está a ferver. Pronto, já está ali no normal dele. Ah, Joaquim, tira a batata da boca! Não se come batata assim. Agora, depois de misturadas aqui as gemas, vamos então deitar o açúcar. Saúde, meu filho! A receita original diz 10 colheres, mas eu vou deitar só 5. Uma, duas, três. O que foi, meu amor? Não, não mexas na máquina, amor. Quatro, cinco. Ui! Então, anda cá a palinha. Anda a palinha, mãe. Anda ver o que a mamãe está a fazer. Ana, vamos ver o que a mamãe está a fazer. O que é que a mamãe está a fazer? Está a fazer uma coisa que tu não podes papar. Não é? Vou ter que aprender a fazer uma mousse de abacate para o Joaquim. Ou qualquer coisa assim, do género. Não leva açúcar nem chocolate, não é, filho? Pronto, e agora vamos adicionar aqui as claras. Envolver. Olha a mãozinha. Olha a mãozinha. Que é para sair tudo, não é? Tum, tum. Tum, tum, tum. Quem é? Pode entrar. Aqui a ver se tinha aqui a outra. Mas não tem outra colher. Não tem. Não tenho, filho.
Olhem, aqui está bem envolvidinha. Agora vou levar mesmo assim na tacinha. Não vou pôr em tacinhas pequenas, vou colocar mesmo assim no frigorífico e deixar repousar. Isto, o ideal seria repousar por umas 4 horinhas, mas não acredito que os miúdos vão deixar isto ficar assim por tanto tempo. Mas vocês sabiam que a mousse de chocolate é uma iguaria do norte? Sabiam? Do norte vem coisas muito boas, não é? Principalmente a gastronomia. Olhem, queridas amigas, sim, com o pratinho limpo, se tem um excelente aspecto. Extraordinário. Agora vou colocar então ali no forno, no forninho, não, no frigorífico, o máximo de tempo possível que der para repousar. Mas olhem, aqui está uma mousse de chocolate do norte, caseira, espetacular, olha. Para a sobremesa de hoje. Minhas queridas, hoje o dia foi assim bem atribulado, não é? Logo o vídeo vai ficar um bocadinho mais curtinho que o normal. Mas hoje foi feito com muito amor e carinho na mesma para vocês. Partilhei sempre com um prazer enorme. Espera aqui, eu vou buscar o Joaquim que eu estava a dizer, gente. Ani, cá! Ani, Ani! Ani, Ani, cá! Vamos dizer tchau, tchau. É um prazer enorme partilhar aqui o nosso dia convosco, com muito amor e carinho. Vocês já fazem parte aqui da nossa casa, da nossa família. E nós agradecemos todos os minutinhos que vocês passam aqui connosco. E se não for pedir muito, eu queria-vos pedir, se não se importam, para me ajudar aqui mais um bocadinho, a ver se chegamos até aos 2 mil inscritos até ao fim do ano, será? Se me ajudam a partilhar este vídeo, partilhem este vídeo com alguém que vocês acham que pode gostar deste conteúdo, clicarem em gosto e a deixarem um comentário. Partilhem aqui as vossas receitinhas também de mousse de chocolate, alguma receita que vocês. É, vocês fazem muito aí em casa para vocês, com muito amor e carinho para a vossa família. Nós vamos nos despedir por hoje. Mandar assim um beijo, olha. Manda um beijo. Um beijinho grande. E até amanhã, se Deus quiser. Tchau. Mas tu, tchau, tchau. Tchau.